Aí galera, ó, mais uma. Mais uma bruta. Aí, ó. Segunda tilapinha do dia, ó. É o represão. Tá aí, ó. Tô pondo elas aqui, ó. Porque pra não ficar perto lá. Aí, ó. Tem uma bruta aqui já. Pessoal, ó, sisteminha que eu tô usando aqui, ó. Coloquei dois anzóis e tô usando milho. Ó. Passo o milho. Um grão. Segundo aqui. Dois. Pego o outro hook. Passa mais dois grãos de milho. Vai ficar assim, ó. Dois grãos, um chumbinho arroz aqui em cima e uma boinha de corrida. Pega a vara, ó. Varinha maluca. Lançou, pontinha virada para baixo. Espera apoiar aqui. A boinha vai vir, ó. Vai aparecer ali, ó, os lambari já tá atacando, ó. Quando ela apoiar, ó, vocês dão um puxinho pra cima e leva ela de ladinho. Pronto, tá armado. De vez em quando, ó, eu pego aqui, ó, joga um pouquinho de ração de coelho, bem pouquinho, só para dar uma chamada mesmo. E vamos esperar aí que já já tem mais peixe na linha. Lagoona tá aí, ó. Represa muito bonita, muito grande. E tem bastante peixe aqui, só que as tilápia é muito arisca, muito manhosa. Aí, pessoal, mais uma bruta. Hoje eu tô impossível nas tilápia. Aí, ó. Aí, ó, filhotinho. Vamos pôr ali no poçar. Foi nós solta essa. É, pessoal, o trem tá bonito não, hein? O solzão tá aí, ó. Aí, ó, inventamos aqui uma barraca. Um guarda-sol aí com guarda-chuva velho. Barramos aqui, ó. Pra tampar, porque o trem tá bonito não, hein? Tava quase passando mal aqui já. O sol tá muito quente. As varinhas tá aí, ó.
Deixa eu agarrar um pouquinho aqui para chamar elas, que assumiram. O vento, ó, vocês veem que a água agora tá tremida, ó. Esse vento atrapalha muito. Tá batendo, pessoal. Aí, pessoal. Pescador sofre. Pensa num bicho que picada dói. Essa formiguinha aqui, ó. Mesma coisa que um marimbondo. Aonde ela morde, dói, coça, arde e faz um calombo. Cê tá doido. Oi. Elas estão contando uma para outra que eu tô aqui, ó, querendo vir me morder. Aí, pessoal, o vento invernou mesmo, aí, ó. Não quer parar. E olha para vocês ver as boinhas como é que fica tudo se mexendo. Então, assim, a tilápia, ainda mais as maiores, né? Já é um bicho bem sutil. Ela chega, rodia a isca. Dá uma batidinha, dá uma macharré, solta a isca. Bem de levinho, bem devagar. Tem umas que chega assim, próximo à isca e dá só uma sugada e já, já não pega mais. Então assim, quando não tá ventando, a gente vê o momento que a tilápia tá chegando e tá com a isca na boca. Né? Dá para você fazer a fisgada. Agora, como tá assim ventando, ó. Não tem como, né? A não ser que ela ponha a isca na boca e carregue, que é muito difícil de acontecer, né? Só acontece aí com os filhotes, né? De aí até uns meio quilo por aí para baixo. As tilápias maiores já não bate, né? Desse jeito. Então vamos aguardar aí para ver se o vento dá uma trégua para a gente voltar a pegar as bocudas aí. Pessoal, olha aí que show, um casal de marreco selvagem. E ali tem aquele casal daquele patinho d'água. Olha o marrequinho lá, ó. Que show de bola. Lá vai pra lá, ó. Bom, pessoal, ó, tá ventando muito e atrapalhando muito. A gente vê, né, o sistema aí, as tilápias batendo. Tô achando que eu vou encerrar a pescaria, mas eu vou estar mostrando vocês aqui as que a gente capturou antes desse vento começar. Fazendo a pesagem delas aqui. Opa. Vou pegar aqui a maquininha, ó. Ponta ligada. Vamos ver quanto que essa aqui deu. Um quilo e 15 gramas. Ela acabou morrendo porque o anzol pegou na guelra dela. Tem mais uma pequena aqui.
Essa aqui deu 460 gramas. Engraçado, pessoal. Tá mostrando vocês aqui, ó. Ela tem um problema. Ela tem um problema na boca, me espetou. Olha aqui a boca dela. Que engraçada, rapaz. Tem a boca defeituosa. Ou um bicho, ou é de nascença, ou um bicho que mordeu aqui nela. Um predador. E uma outra pequenininha aqui, ó. Que deve dar mais ou menos umas 300 e poucas gramas. Pesa também. Nem 300, ó. 270. Opa! Calma lá que depois nós vamos te soltar. Então essa grande aqui morreu. Uma bela tilápia, ó. As varas de pescar tá ali. Aí, ó. Linda tilápia. Essa eu vou levar pro meu consumo. E as outras duas filhotinhas vou estar soltando depois, se eu não pegar mais nenhuma. Vou deixar elas aqui ainda. E vamos continuar. O vento agora parece que vai dar uma trégua. Se o vento parar, a gente continua. Se não, eu vou finalizar o vídeo, vou soltar essas duas e vamos seguir para casa. Bom, pessoal, então, ó, o vento continuou. Não tá tendo como ver, né, o momento certo que a tilápia tá batendo, né? Hoje tava tudo propício aí para pegar bastante, que ela estava com atividade boa mais cedo, né, mas não tava ventando. Eu vou ali agora soltar aquelas duas filhotinhas, né? E vou despedir de vocês aí e vou encerrar o vídeo. Beleza, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Vou despedir de vocês aqui então. Nessa imagem aí da lagoa. Espero que vocês tenham gostado aí das dicas que eu passei aí hoje. Da pescaria também. Não saiu muito peixe, mas saiu umas capturas aí para mostrar a vocês. Um abraço a todos. Todos com Deus. E até o próximo vídeo.